bem, Cassie? Tudo ótimo com você. Estou de partida para Samaria. Irei comandar uma legião. Com certeza não quer saber o que eu penso a esse respeito. Mas quero saber se sentirá minha falta. O que eu desejo pra você é que enxergue o caminho errado que tomou em sua vida. Sinto muito que as coisas tenham terminado mal entre nós. Eu soube que você e o servo da senhora Joana ficaram noivos. Ele é muito mais corajoso que alguns homens que confiam em suas espadas e não em Deus. Dá tempo de se arrepender e voltar para suas origens. Eu não estaria. Damião? Sim, seu.